Fala turma, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Vamos continuar hoje o nosso curso de Fundamentos e Análises Clínicas e é a aula 2 de novo, por quê? Porque agora é uma aula 2 geral. Eu fiz uma segunda aula focada para graduação. Agora é uma que é de interesse para todo mundo, de nível técnico, cursos rápidos e também da graduação e pós-graduação, tá bom? Que é o tema de biossegurança, ética e biossegurança. Antes de continuar, se você já está aqui vendo a aula 2, provavelmente você está gostando do conteúdo, então deixa o seu joinha, se inscreve no canal que não vai cair a sua mão e vai ajudar com certeza o trabalho do seu amigo e professor aqui, tá bom? Vamos lá, sem mais delongas, bora pra vinheta! Bom, turma, o que eu quero que vocês entendam? Quando eu falo de ética e de biossegurança, eu estou falando de algumas coisas que são importantes. Nas análises clínicas, na saúde principalmente, nós precisamos, na verdade precisa fazer uso da ética em todo lugar, mas nós precisamos fazer um uso exclusivo, com muito afinco, com muita atenção da ética e da biossegurança. Nós vamos definir o que é isso. Quando eu falo em biossegurança, o que que eu estou falando? Eu estou falando de procedimentos, de ações, de técnicas, anotem aí, metodologias, equipamentos, eu estou falando de coisas, de fazer alguma coisa que garanta a segurança da biologia no ambiente biológico. Biossegurança faz referência, então, como eu estou falando de saúde, de manter ali a minha saúde preservada e a saúde dos demais daquele ambiente em segurança, biossegurança, segurança desse ambiente biológico e assim por diante. O sufixo bio faz referência à biologia e segurança à proteção. Então, proteger a minha biologia, proteger a sua, proteger a nossa biologia, tá bom? Para fazer tudo isso, eu preciso estar em um ambiente ali de saúde. Provavelmente eu estou lidando com pacientes, eu estou atendendo pessoas, vocês que serão coletores, vocês que trabalharão ali no ambiente de técnico de enfermagem, de análises clínicas, trabalharão com pessoas, além do uso da biossegurança, precisam fazer o uso com muita atenção da ética, porque você tem algumas formas de tratar o paciente, algumas formas de falar com esse paciente, para poder garantir que seja feito ali uma análise, um exame, uma coleta, um atendimento, uma manutenção, enfim, alguma coisa com eficiência, com qualidade, mas também com muito respeito. Vamos agora para os slides que eu vou falar um pouquinho para vocês de uma forma mais destrinchada a respeito de tudo isso. Bora? Bom, pessoal, vamos continuar agora então aqui com os slides. Deixa eu colocar meu laser aqui. Algumas coisas eu vou acabar repetindo para vocês, mas é importante para fixar o conteúdo. Eu quero que vocês pensem que isso aqui é a base, o substrato principal para tudo que a gente vai aprender. Independente da área que você vai atuar, do que você vai fazer, ter ética, bioética, quando falamos em saúde, e ter biossegurança é fundamental. Um textinho aqui de um trabalho para que vocês reflitam um pouco antes da gente continuar aqui os slides, olha que bacana. O início da bioética se deu no começo da década de 1970, com a publicação de duas obras muito importantes, de um pesquisador e professor norte-americano da área de oncologia, trabalhava com câncer então, Van Hensler Potter. Van Potter estava preocupado com a dimensão dos avanços da ciência, então ó, lá na década de 70, começou-se, não é tão antigo não, quanto parece, muita coisa aconteceu até lá, antes de se desenvolverem a bioética. Mas o pesquisador estava preocupado ali com como que estava acontecendo tudo, e tudo muito rápido na ciência, principalmente no âmbito da biotecnologia. Muita informação estava chegando, muito conhecimento estava sendo formado. Assim ele propôs um novo ramo do conhecimento, uma nova área de estudo,
que ajudasse as pessoas a pensar nas possíveis implicações. Então, o que que é? O que pode dar de bom e o que pode dar de ruim. Tem ali o antagonismo dessa situação. Esse experimento, essa pergunta, essa pesquisa, essa ciência, essa coleta de sangue, esse exame, isso que está sendo feito, tem sempre dois lados, o lado bom e o lado ruim. Quando eu falo, por exemplo, de uma coleta de sangue, uma das coisas que podem acontecer é a dor que o paciente sente, é o incômodo. Pode ter flebite, dependendo ali se contamina o local da coleta. Então, muita coisa pode acontecer. Tem lado bom e tem lado ruim. Então, esse antagonismo, essa implicação positiva ou negativa, e isso poderia impactar o avanço da ciência, e isso poderia prejudicar os resultados. Então, pensando nessas possíveis implicações e como isso estava relacionado com a ciência, principalmente quando eu penso na vida, no ser humano, nos seres vivos, como que o organismo interage nesses experimentos, nessas pesquisas que eram feitas. Eu vou mostrar algumas coisas para vocês aqui no decorrer dos slides. Ele sugeriu, então, que se estabelecesse uma ponte entre as duas culturas, entre a ciência e a humanística. Então, entre o senso do correto, do moral, guiado pela seguinte frase, que era assim, é assim, nem tudo que é cientificamente possível é eticamente aceitável. Olha que frase bonita. Anota aí, se você está anotando no caderno, está estudando. Nem tudo que é cientificamente possível é eticamente aceitável. Nossa senhora, que frase bonita. É para tatuar. Quem quiser recomendação de tatuagem, aí já sabe onde o que fazer. Bom, e com base nisso surgiu-se então a bioética. Eu quero que vocês entendam que quando eu falo de bioética, eu estou falando de diversas áreas que englobam a ciência. Trouxe aqui alguns exemplos para que vocês reflitam e pensem sobre. Por quê? Eu tenho que ter na minha cabeça o que é certo e o que é errado. Eu tenho que ter na minha cabeça se eu posso fazer aquilo. Trouxe alguns exemplos de pesquisas, que é o que eu faço, fiz no mestrado, faço no doutorado envolvendo animais. Mas para o âmbito de análises clínicas, nós temos então as orientações para o paciente, como tratar esse paciente. Quando eu falo de ética, eu vou lá fazer a antissepsia no local da coleta. Não é ético eu olhar o algodão para ver se ele está sujo. Não é ético eu falar para o paciente parar de falar. Muita gente, eu já ouvi gente fazendo isso com o paciente. O paciente estava perguntando muito, para de falar que você está aqui só para ser coletado. Não é ético eu falar mal do profissional que trabalha comigo. Não é ético eu reclamar da empresa que eu trabalho na internet. Existem lugares, existem momentos para isso. Então, a ética engloba muitas coisas. Pode estar relacionado a pessoas e princípios, então, dignidade da pessoa, principais fundamentos da bioética. Então, é aquilo que eu já falei para vocês, sobre caráter, sobre moral, sobre bom atendimento, bom relacionamento interpessoal no ambiente de trabalho. E em laboratório, gente, principalmente laboratório hospital, tem muita gente que é briguenta, fofoqueira, que gosta de um barraco. Então não seja você essa pessoa, seja ético, tenha postura e tenha ali o seu lugar. Tem também a área relacionada à sexualidade e procriação, então estudos que envolvem sexualidade na área de embriologia, podem ser utilizados animais para poder obter essas respostas. Tudo que é ciência é uma pergunta. Se eu tenho uma pergunta, eu preciso de uma resposta. E a resposta vem através dos experimentos. Como que descobriram que no sangue eu consigo analisar vários marcadores bioquímicos? Como que descobriram que no sangue eu consigo saber o tanto de glicose que tem nesse paciente? Se ele tem ou não tem diabetes? Isso é estudo, isso é pesquisa. Foram feitos experimentos em células, em animais e até em pessoas num passado muito distante. Então, quando eu falo ali de sexualidade e procriação, é entender doenças relacionadas à reprodução, à embriologia,
a procriação de uma maneira geral, fecundação artificial, então a reprodução assistida, ela veio a partir de princípios bioéticos, a partir de pesquisas, até onde é certo fazer a inseminação artificial, a reprodução assistida. Não sei se vocês sabem, eu posso até me comprometer falando isso, mas eu já ouvi de pessoas que trabalham em laboratórios de reprodução que, por mais que seja proibido, muitos pais, eles querem escolher a cor da criança, a cor do olho, quer escolher o nível do QI, porque dá para saber isso com tipagem a nível genético. Então, até onde isso é ético? Eu não acho nada ético escolher como que vai nascer o seu filho, porque tem que ser algo natural, algo da natureza, como o próprio nome já diz. Mas, então, tem ali os limites éticos. É claro que não existe lei que permita que os pais escolham o sexo da criança, escolham como que vai ser o olho da criança e assim por diante, tá? Regulação de natalidade, então tem também estudos que envolvem isso, envolve quanto tempo para entender o processo de desenvolvimento humano, foram feitas pesquisas, foram feitos então estudos, tudo envolve ética, tá? Esterilização, então também envolvido com a área de reprodução. Temos ali também, turma, na parte de genética, então nós temos o estudo do genoma humano. O genoma, ele foi decodificado, então dá para saber todos os genes que o ser humano tem. Biotecnologia e engenharia genética, hoje em dia é possível reprogramar o material genético, editar ele através de uma técnica que chama CRISPR, CRISPR. Até onde isso é ético? Então existem leis, existem ali regulamentações para não façam seres humanos geneticamente modificados, o que é possível já. Mudar nível genético lá no embrião para que a criança nasça de uma forma específica. Clonagem de células, células estaminais e assim por diante. Sobre o embrião humano, que é o que eu já falei para vocês, estudos relacionados ao embrião, estudos relacionados ao aborto, então o aborto, ele deve ou não ser legalizado, isso é ético, não é? Não é um assunto que eu vou entrar, porque o meu foco aqui é de cunho científico, de análises clínicas, e introduzir isso para que a gente fale das aulas de análises clínicas, tá? Bioquímica, imune e assim por diante. Diagnóstico pré-natal, outras experiências sobre embriões humanos, que é o que eu já falei para vocês. E também a bioética ali na vida da fase terminal, até onde a ética está envolvida na dor e no sofrimento. Temos a eutanásia. Eutanásia é fazer com que o indivíduo venha a óbito, sacrificar esse indivíduo, com animais é bem comum isso. E com seres humanos no Brasil não é regulamentado. Se uma pessoa quer que seja feita a eutanásia, ela precisa sair do Brasil, porque aqui não é permitido que faça eutanásia. Então, às vezes as pessoas com doenças terminais, elas só querem descansar e elas não têm esse direito de tomar uma injeção ali letal. Muitas vezes é injeção de potássio, tem alguns outros fármacos. Mas ela não tem esse direito, ela precisa sair do Brasil se quiser. Em alguns outros países isso é regulamentado. Então, até onde vai a ética? O que é certo? O que você julga? Tudo que eu falar aqui, gente, parece... Sempre vai ter o antagonismo, a parte boa e a parte ruim. Então, depende da pessoa, da sensibilidade da pessoa, depende de como ela é, como ela enfrenta essas coisas, tá? Para a ciência, muita coisa é ética, só que nem tudo que é ético... Às vezes a gente faz à vontade, como por exemplo o experimento em animais. É ético, tem limites, tem regras, tem protocolos, favorecem a ciência, trazem resultado, ajudam a humanidade, ajudam a saúde. Só que eu nunca consegui manipular um animal sem me sentir desconfortável. Por mais que eu sei que ele nasceu para aquilo, muitas vezes me dá uma tristeza, porque é um ser vivo, é uma vida. Então... é ético, só que até onde isso é confortável? Então é muita coisa, isso aqui já é quase filosofia, que dá pra gente conversar ali por muito tempo, tá? Obstinação terapêutica, tratamentos paliativos, como eu falei, das doenças terminais, morte encefálica, então se teve morte encefálica, é ético ou não desligar os aparelhos? Transplante de órgãos, é ético ou não pegar o órgão de uma pessoa e colocar em outra?
Então, muita coisa está envolvida aí quando eu falo de bioética, tá? E isso tem que ser importante para a gente entender ali as próximas matérias. Eu trouxe uma imagem aqui, que é uma imagem de uma palestra minha, que eu falo um pouquinho sobre o estudo do câncer em vivo. Quando eu falo em vivo, turma, eu estou falando do estudo em animais. Então, nós usamos roedores, diversos tipos de roedores. Tem os hairless, o próprio nome já diz, é pouca pelagem. Então, é esses que não tem folículo piloso. O folículo piloso deles é atrofiado, então não tem pelo. Tem esses C57 de pelagem escura, os balbes, tem hamster para estudos que envolvem parasitologia. Então, muita coisa, muita resposta pode ser adquirida através do uso dos camundongos. Então, só um pedacinho aqui da palestra para vocês, que é um estudo que nós fizemos, onde nós colocamos camundongos para receber exposição de radiação UV, UVB, para formar uma lesão cancerígena e nós tratarmos essa lesão com um negócio que chama plasma frio. É o quarto estado da matéria. Eu vou falar bem breve para não tomar o tempo, porque não é o nosso foco. Mas é o quarto estado da matéria. E tratar essas lesões para ver se esse plasma frio, que é formado a partir de um gás, se ele é capaz de ser utilizado como tratamento para tratamento de câncer de pele. Então, foi um trabalho bem legal, que nós tivemos boas respostas, o trabalho foi publicado, é uma parceria com o Instituto Alemão que nós fizemos, bem bacana, e mostrou um resultado bom, que no futuro, quem sabe, esse plasma pode ser utilizado como meio de tratamento para o câncer de pele. Só que para ter esse resultado, animais tiveram que ser sacrificados, que serem submetidos à eutanásia. Então, é um processo... E faz parte de todo o estudo e de desenvolvimento da ciência, tá? E aqui uma imagem para a gente poder refletir antes de encerrar essa aula, que é ali o coelhinho Ralph, que ficou bem famoso em 2021, no comecinho de 2021, que é sobre o uso de coelhos na indústria da estética. Então, o uso de coelhos para desenvolver cremes, esmaltes, perfumes, colorantes, enfim. E aí, uma lei proíbe agora o uso de coelhos para fins estéticos, o uso de animais, na verdade, para fins estéticos, porque era bem sofrido todo o procedimento. Muitos coelhos tinham reações, a pele queimava, eles eram machucados, e muitas empresas foram denunciadas porque usavam coelhos em suas pesquisas. Dentre as empresas, eu estou tentando me recordar aqui, se eu não me engano, a L'Oréal já é uma empresa que usa pele artificial para poder fazer seus testes. Infelizmente, algumas empresas ainda usam animais de forma clandestina, tá? Então fica aqui a mensagem para vocês, para a gente ir para a nossa próxima aula, que é a aula de biossegurança. O que você acha do uso de coelhos em pesquisas? E aí, o que você me diz? Se você gostou desse vídeo, por favor, não se esqueça de deixar o seu joinha, se inscrever no canal, porque isso vai fazer com que nosso trabalho seja reconhecido e atinja cada vez mais pessoas, tá bom? Forte abraço, saudações biomédicas e das demais áreas da saúde. Tchau, tchau!